falamos que estaríamos no seu casamento, aqui estamos. É, Dinho, a você e Renata, desejamos felicidades, companheirismo e que a cada dia Deus esteja constante na vida de vocês, fazendo de vocês cada dia mais feliz, mais juntos, vivendo com mais amor. E não esqueça que o amor é a base. Paul e eu desejamos a vocês toda a felicidade. Turingian fala, boa sorte por seu futuro. Good luck for your future. Grande abraço, grande beijos. Tchau. Boa sorte. Amamos vocês.